girl just 'cause you wanted to. Oi, minha gente, tudo bem por aí? Aqui tá tudo em paz, tá? Fui varrer, gente, ali esse jardim, que hoje não dei de conta nem de aguar as plantinhas durante a manhã. E aí, aqui é assim, quando às vezes não dá tempo, que é corrido na parte da manhã, eu dou uma borrifadinha nelas assim, nem que seja à noite, porque aí ajuda elas ficarem mais fresquinhas, sabe, mais verdinha e tudo. E aí eu aproveitei e já fui dar uma ajeitadinha nelas, aí mostrei um pouquinho, não foi, pra vocês? O restante da casa tá ok. Laura já chegou, gente, que já é de noite praticamente. Eu acendi até as arandelas ali que já tava escuro, vocês viram, né? E é isso, gente, vou partilhar aqui um pouquinho de hoje, da nossa noite, com vocês. Amanhã eu dou continuidade, provavelmente a gente vai pro sítio amanhã, na parte da manhã, aguar por lá, cuidar um pouquinho, ver como é que tá tudo, e aí eu vou mostrando pra vocês, viu? Tô aqui com milho, gente, que eu tava pensando em até fazer uma canjiquinha pra gente jantar. Só que eu esqueci que num dos vlogs aí eu tinha feito um escondidinho de macaxeira, minha gente. E aí eu fui bater a macaxeira no liquidificador e quebrou. Ele não tá funcionando. Acho que forçou muito, né? Aí pronto, eu digo, ah, meu Deus do céu, que pena. Aí eu vou aproveitar e vou colocar ele pra cozinhar. Normalmente à noite a gente é mais um lanchinho mesmo, fazer um chazinho pra gente tomar. Eu gosto de fazer à noite, gente, aquele chá assim, tipo estilo calmante, sabe? Erva cidreira. Hoje eu acho que eu vou fazer de camomila, porque além de ser gostoso, né, é um chá que vai bem à noite, que a gente relaxa, é saudável mais ainda, não é? Ó, minha gente. Aí eu vou colocar pra cozinhar, ó, meu milhinho à noite, é tão gostoso um milhinho cozinhado, eu mesmo sou suspeita, né, minha gente? Quem já acompanha aqui o canal há mais tempo sabe que a pessoa é apaixonada em comida de milho. E aqui, gente, tá assim, olha, hoje não tava tão quente não, sabe? Tava mais fresquinho o dia, aguei minhas belezinhas por aqui, ó, daqui a pouco o Rony chega, se Deus quiser, né, do trabalho, ó, tá desse jeito, gente, aguei as plantinhas, vocês viram, minha gente, o tanto que essa aqui tá linda, oh, meu Deus, benze Deus, mamãezinha do céu, que gracinha que tá, olha, essa aqui também, gente, tão umas fofuras aqui, essas aqui elas gostaram daqui, eu tô fazendo o teste, né, aqui no jardim, ver se dá certo, essa aqui também, a Rafa, até que tá bonita. Vamos ver quando o sol pegar pra valer, né? Ver se elas vão dar de conta de dar certo aqui. Essa aqui senti um pouquinho, gente, mas ela tá bonita, tá? Ela não tá feia, não. E é isso, gente. Ó, aqui o banheiro. Meu cantinho aqui, que é cantinho de trabalho. Ó, a porta lá de Laura, que ela tá ali trocando de roupa, vai tomar banho. Tava merendando, chegou da escola. E tá assim, casaquinho por ali. Tô aqui, minha gente, já no quarto. A iluminação talvez fique um pouquinho escura, que eu fechei a porta aqui do banheiro, que Laurinha vai tomar banho pra não ficar muito barulho pra vocês. E daqui a pouco o Rony chega, aí ele vem falar um pouquinho também aqui com vocês, viu? Então quero já ir adiantando. Eu tinha gravado pra vocês aí o recebido da Emma Colchões, né? Eles tinham renovado a parceria comigo e me enviaram um colchão, o Emma original no tamanho Queen. Gravei o vídeo, expliquei tudo pra vocês. E pra quem não acompanhou o vídeo, gente, já tá aí no canal. Vai lá dar uma olhadinha que ficou bem bacana. Pra quem ainda não sabe, gente, a Emma Colchões é o colchão, assim, mais premiado da Europa. Pra vocês verem a qualidade que ele tem. É o famosinho aqui na internet, né? Por conta da tecnologia que ele tem e a qualidade, minha gente. Olha, é sério, viu? É surreal. Muito top das galáxias. E aí, o que é que acontece? Eu gravei o vídeo e falei pra vocês que depois viria dar um feedback aqui pra vocês, eu e Rony, e falar o que é que a gente achou. Só, gente, que quando eu gravei foi aqui em cima na marmitaria, a gente montou o quarto lá, por conta quando minha filha vier, assim, que ela vier pra cá, que meu filho vier com minha nora, aí eu precisaria ter dois quartos, né? O primeiro foi o da que eu tinha montado da primeira vez que eu recebi o Emma Colchões, no quarto de visita, que é aqui embaixo. E toda vez que meu filho vem, ele é só elogios com a minha nora, porque, gente, é noite bem dormida, vocês não têm noção, não. Só que aí, gente, a gente que é mãe, a gente esquece da gente e pensa nos filhos, não é?
Aí foi o que eu fiz. Eu fui e coloquei o colchão lá. Depois que eu gravei o vídeo para vocês, eu fui pensar, ô, Rony, mas esse quarto lá, esse colchão chique, com essa qualidade incrível que tem, vai ficar lá em cima, só vai usar uma vez ou outra perdida quando o menino tiver tudo junto, que a minha filha mora fora do país. Sendo que a gente poderia colocar e já usar no quarto da gente esse colchão. E nem Rony tinha se atentado, minha gente. A isso que a gente já pensa primeiro nos filhos. Minha gente, vocês acreditam? Aí eu peguei minha cama, que tem qualidade também. A minha ela é boa. Não é um Emma colchões, não, viu? Mas ela era boazinha, sabe? Aí eu fui, coloquei lá em cima e trouxe o Emma colchões aqui pro meu quarto. Que inclusive teve uma seguidora que até disse: Ô, galera, o que é que você não colocou no seu quarto? Aí eu fui e respondi ela. Que agora eu coloquei. Eu não tinha me atentado a isso, né, minha gente? Mas o que eu quero falar, gente, para vocês. É da qualidade que a Ema tem, tá? Olha, eles dão 10 anos de garantia. Então, pensa, 10 anos de garantia, minha gente. 100 noites de sono para a gente testar se a gente gostou, se a gente aprovou. Caso aconteça da pessoa não gostar, a gente faz a devolução grátis. Só que, gente, quando a gente tem um Ema, gente, na casa da gente, a gente quer ter assim em outros cômodos. Eu até falei no outro vídeo, porque é a realidade. Não é à toa que eu trouxe o bichinho já pra cá. Eu vou mostrar um pouquinho aqui pra vocês bem rapidinho, tá? Lembrando que tem cupom de desconto. Se você colocar esse cupom de desconto Galega10, você vai ter aí 10% off. E lá no site deles, tá, gente? Você indo lá, tá tendo uma mega promoção assim, incrível, incrível, incrível. Se eu não me engano, eu não sei se vai até o dia 5 ou é até o dia 8, agora de agosto. Então, olha, ainda dá tempo. 60% off na campanha Black Witch. E lembrando, gente, que eles têm, ó, no tamanho solteiro, no tamanho solteirão, no tamanho casal, no tamanho queen e no tamanho king. Ó, gente, o toque dele é muito suave, muito gostoso, bem confortável, tá vendo? Vem com essa capa aqui, ó, protetora. Mostrei aí no outro vídeo para vocês, ó, que dá facilidade para a gente tirar, para a gente colocar para lavar. Ele é muito maravilhoso demais, minha gente. Olha, tem esse coisinha aqui, ó, do lado, tanto aqui como aqui, que é fácil da gente manusear. Olha, é incrível mesmo, viu? Aproveita e assiste o outro vídeo para vocês verem que eu expliquei detalhadamente tudo sobre esse colchão. É um colchão, gente, realmente diferenciado, viu? Eu gosto de explicar tudo direitinho, porque aí você vai ficar satisfeita com sua compra. Ele vem num tamanho bem reduzido, porque ele tem um sistema a vácuo. Para facilitar, olha, para quem mora em espaço pequeno, de repente que precisa subir escada para poder levar, manusear, em elevador. O bloqueio, gente, de movimento dele, é para mim, é muito bom, porque eu sou daquele tipo que eu me mexo demais na cama. E aí, às vezes, a pessoa até acorda, né? O parceiro ou a parceira. E aí, com a gente aqui, olha, eu durmo se eu me levantar, ou se eu for fazer xixi, ou se eu for tomar um copo de água, qualquer coisa, qualquer movimento, até um movimento brusco, Rony nem percebe. A mesma coisa se for ao contrário, entendeu? Então, ele tem esse sistema de bloqueio, que é muito maravilhoso, só nos trazendo conforto. Então, olha, vale super a pena, viu? Vocês acreditam, minha gente, que meu filho, quando vem com a minha nora, aí eles ficam ali no quarto de visita, que vocês já conhecem, e eles até compraram para eles, vocês acreditam? Usaram meu cupom, ganharam um desconto bem bacana, que é igual eu falei para vocês, quando a gente tem um na casa da gente, a gente apaixona e a gente não quer outro, a gente só quer ele. E ainda mais quando tem essa promoção, né? Incrível, maravilhosa. A Emma é top demais, viu, minha gente? Ó, minha gente, quem chegou aqui, ó. Chegou do trabalho agora, ainda tá com a farda. E aí, conta aí para as seguidoras do colchão que eu já expliquei um pouquinho para elas, o que é que você tá achando? Ó, minha gente, é maravilhoso. É um produto excepcional. É onde a gente recupera as forças, porque a gente passa uma grande parte do dia trabalhando e a outra quando a gente está em casa é dormindo. Então, se você não consegue relaxar, não consegue dormir direito, não tem aquela noite agradável, no outro dia você não vai produzir a mesma coisa, entendeu? Seja trabalhando, seja estudando, seja fazendo suas atividades domésticas ou fora de casa, é merecedor uma noite de sono, uma boa noite de sono. E com esse produto aqui, com esse colchão da Ema original, é maravilhoso. Você dorme. Eu durmo, eu falo por mim. A Galega, ela se mexe muito na cama. Eu já falei. Eu acho que quase 99% das mulheres tomam conta da cama, gente. Mas assim, eu não sinto.
Eu não sinto, ela mexe para um canto e para outro. E é só show de bola, é só falar coisa boa do colchão, Ema. É, 10 de 10, viu, minha gente? Eu até falei, galera, que da primeira vez que eu recebi, que os meninos começaram a usar a Nora e o filho, porque eles até fizeram a compra deles, ganharam o desconto. Tá vendo aí? Usou o cupom de desconto, ficou muito feliz que acabou e ganhou o desconto, né, de 10% quando ele pegou o dele. Então, tipo, realmente se apaixona, gente, que tem qualidade de verdade, viu? É coisa boa, viu, gente? Vale a pena investir. Vale a pena investir em saúde, bem-estar. Que é qualidade de vida. E sem contar, né, Rony? Que é igual eu comentei já. Muito desconto tá tendo por lá. E, ó, aproveita. A Black Week, né? Não? É. Black Week. 60% de desconto. Usando meu cupom tem 10%. E aí é só ser feliz. Se tiver enganado, até o dia 5 de agosto. É, eu não lembro se é até o dia 5 ou até o dia 8. Mas já aproveita, gente, vai rapidinho. Não perde tempo, não, gente. Não perde, porque depois se perder a oportunidade, gente, vai dar mais um trabalhinho, né? Fica mais Mas caro. Sempre coisa boa. É. Tá bom? Not thinking about what you made it do. She started doing her hair and makeup, oh, just for you. Only because you kissed a girl when you wanted to. You think you're young and smart, got no responsibility in this world, but if you're young. Bom dia, minha gente. Já estamos aqui no sítio, dia seguinte. Olha que beleza de rabanete. E aí, tô com o meu galego, ó. Beleza, pessoal? Vamos colher aqui, né, galego? Umas pra gente levar. É só puxar, né, galego? É, puxa, dá uma sacudidinha. Marinheiro de primeira viagem. Ai, que linda, minha gente. Que emoção, mais top. Meu primeiro rabanete tirando aqui do sítio. Olha que coisa linda. Ai, Jesus. Eita, caprichada. Olha aí, minha gente, a colheitinha de hoje. Olha o tanto que nasceu saudável, viu? Para vocês é pequeno, deixa eu aproximar para vocês verem. Esse é o tamanho, ele é grande. Que bênção. E tem mais, viu? Ó, aqui, Rony, isso aí já tá bom. Manda também? Aham. Olha, beleza. Tem mais algum? Tem, acho. Só os que tiver muito pra fora. Os outros acho que dá pra deixar ainda. Não, tá bom. Mas tem bastante, minha gente, aqui, olha. É uma delícia na salada. Aí, gente, a gente vai colher um pé de rúcula, mas aí vocês relevem que a gente nunca tirou, nunca colheu. É a primeira vez, eu não sei se arranca o pé inteiro, a gente vai arrancar aqui o pé inteiro. E pode ir, galera. E aí a gente não sabe se é a forma certa desse jeito, viu? Que a gente viu aqui, ó, vira pra cá, meu amor. Que ele já tá grande, ó, já tá na bom de colher, ó. Olha o tamanho, bem saudável, tá vendo? Que beleza. Pessoal, hoje a gente tá amanheceu aqui, é o nome certo, viu? A gente veio aqui, tava escuro pra caramba. Essa época do ano começa a demorar a clarear. Mas logo cedo a gente tá aqui, aguando, já fazendo as colheitas aí. E mantendo vivo o sítio, né? Ô, galego, olha o tamanho, olha o teu tamanho, a altura pro pé de macaxeira. Ele cuida tão direitinho, gente. Olha o tamanho do pé de macaxeira, olha. Vocês lembram aí? Eu tinha plantado aqui junto com vocês. Olha o tamanho que tá. Também, olha, ele faz as valas ali. Peraí, viu, galego? Eu vou mostrar aqui seu trabalho. Ó,
Ah, galega, mas pé de macaxeira não precisa de tanta água. Mas é porque a gente não tá aqui todo dia, sabe, meus amores? Aí é por conta disso. Ele fez esse sistemazinho aqui por conta dele mesmo. Aí ele fez, ó, as valas, tá vendo? Até lá. E deu certo, ó o tamanho que tá. Os pés de macaxeira bem bonito. E aí, gente, durante os dias, durante a semana que a gente não vem, fica muito aguado, né, galera? Tu aprendeu direitinho o que eu te ensinei, não foi? Eu peguei o manual da galega, a gente seguiu a cartilha direitinho. Só que não, minha gente. Até esse menorzinho, não foi, galera, que desenvolveu bastante. Desenvolveu. Sem água não vai, não. Pois é, sem água não vai, realmente. Aí aqui, gente, deixa eu mostrar pra vocês, que no último vídeo que eu tava aqui no sítio, não deu pra mostrar o que foi que ele fez. Ele cavou, mais ainda, aqui a coroa do pé de coco, ó. Esse abençoado de Jesus. Aí, deu acesso ali o pé de acerola, ó. Tipo, quando aguou aqui, ó, pode ver que tá bem molhadinho, ainda não foi molhado hoje não, viu? Foi da última vez que a gente veio. Aí vai a água pra lá. Aí, ó, onde ele já colocou a mangueira aqui. Aí daqui, ó, puxa pra cá, ó, pros pés de macaxeira, que também tão grandes, gente, ó. Desenvolveu bastante, galera, cuidando desse jeito deles. Pensa. Aí fez aqui, de repente você tem um sítio aí, uma chácara. Aí você querendo fazer, seu esposo, dá pra fazer sim, ó. Aí vem essa outra vala aqui, que dá acesso aqui, gente. É o outro pé de acerola. E pode ver, ó, que hoje não foi aguado, não. Ele colocou a mangueira ali agora, ó. Tá bem molhado. Então foi uma mão na roda, como a gente costuma dizer aqui. Muito bom. Aí agora vai aguar de novo. E aí vai mantendo melhor, né? Só os pés de tomate aqui que não deu muito certo, não. Mas aí depois a gente vai fazer por ali, onde a gente plantou a abóbora. E vai dando certo, né? Se Deus quiser. Ali mais na frente, ó, tem pé de alface que a gente tinha plantado a primeira vez, não sabia, não deu certo. Pelo menos dessa vez já nasceu um pouquinho ali. Não, não brotou tudo, que era para ter brotado ali pelo meio. Mas tá valendo, não é? Os pezinhos de couve. E é isso, gente. É como o galego disse, a gente veio bem cedinho. Eu amo esse barulho dos pássaros. E, ó, ainda tá até um pouco escuro, clareando ainda. Aí a gente veio pra cuidar, só aguar mesmo, rapidão, a gente já tá indo daqui a pouquinho pra poder galego ir trabalhar. E não tem coisa melhor, né, minha gente? Quando a gente troca os lençóis da cama, que fica tudo perfumadinho, tudo cheirosinho, dá um aconchego incrível, não é? Foi desse jeito que eu deixei, nem troquei ali aquelas flores, porque acaba que combina aí com esse kit, que tem esse tom puxado pro azul também. E é isso, eu gostei bastante, ó, do resultado. E aí, minha gente, eu tava com essa massa de tapioca aqui, e eu pensando o que é que eu vou fazer. Eu digo, eu vou fazer uma receitinha de biscoitinhos de tapioca. E aí eu vou partilhar com vocês, viu? Pode ser de qualquer marca. É dessa que a gente compra para fazer a tapioca, para tomar com café da manhã. Ó, nessa panela eu coloquei 100 ml de água, 100 ml de leite e aqui tem 100 ml de óleo. Aí essa misturinha eu vou levar no fogo, gente, até ferver. Esse pãozinho, ele é bem parecido com aquele biscoitinho chamingo que eu faço. Ou então com pão de queijo. É bem parecido, mas não é igual, tá? Ó, gente, tá vendo? Começou a ferver, desliga. Numa tigela, gente, vamos colocar 300 gramas da tapioca. Essa minha tem até uns gominhos que ela tava na geladeira, mas é só, ó, com a mão tá limpinha, tá? Aí a gente desmancha assim, ó. Vou colocar aqui, gente, sal. É mais ou menos uma colherzinha daquelas pequenas de sobremesa de sal. Daquelas pequenininhas de café. De sal, coloca na massa. Aí a gente mexe pra unir o sal na massa.
Essa massa do biscoito, ele fica mais molengo, sabe? Mais mole. Porque quando a gente faz aqueles biscoitos de chimango, a gente faz com polvilho azedo. E aí, o que é que acontece? Fica mais durinho, entendeu? E também leva queijo. Qualquer coisa a gente coloca mais um pouquinho, viu? E olha, pessoal, como tá muito mole demais. Ela não fica, não, nessa textura. Eu acho que é porque dá pra. Nossa, mas faz muito tempo que eu fiz esses biscoitos. Eu fiz com a massa natural mesmo, sabe? Não é que essa não é natural, ela é natural, mas ela é processada, aí ela fica mais fina. Eu acho que foi isso que aconteceu, porque olha, eu já coloquei praticamente a metade do pacote e ela continua mole. Mas espera aí que a gente vai dar um jeito. Eu vou colocar um ovo inteiro e não vou não perder essa massa. E eu percebi que mesmo que eu coloco o restante da massa, gente, ela não vai dar a liga. Igual com a massa quando a gente compra direto de onde faz mesmo, sabe? O processo da farinha. Então, eu vou fazer um bolo de forma. Vamos ver como é que vai ficar. Aí, eu coloco a metade. Se der certo, aí vocês colocam a metade do pacote. Os mesmos ingredientes, tá? E um ovo inteiro agora. Deixa eu dar uma mexidinha aqui. Vou aproveitar e vou colocar, já que vai ser na forma, né? Mudanças de planos. Eu vou colocar queijo parmesão ralado. Vamos ver se vai prestar. Só para não perder mesmo. Olha, para você ver, gente, o tanto que massa, um ingrediente faz muita diferença, assim, de uma textura para outra. Como eu coloquei mais massa, eu vou colocar um pouquinho a mais de sal para não ficar insosso. Olha, muito líquido, igual para fazer massa de bolo mesmo de forma. E aí eu vou colocar, ó, a metade de um pacotinho de queijo parmesão, desse raladinho. Vou untar aqui a forma para a gente colocar no forno e ver se vamos aproveitar, né, essa massa. E aí, gente, a forma que eu tinha era muito grande. Na verdade, se fosse para encher essa aqui, ó, que ela é pequena, dava certo, só que aí eu fiquei com medo, vai que derrama. Uma vez eu fiz assim, derramou, foi uma melança tão grande ali no forno, aí eu não quis arriscar, não. Então, eu dividi nessa e mais essa, vamos ver se vai dar certo. E agora, eu vou colocar um pouquinho de queijo por cima, eu acredito que vai ficar parecido com pão de queijo. Só pra ver se não perde, né? E aí, essas massas assim, normalmente é rapidinho, 20 minutinhos já tá assadinho. Ó, gente, assou. Não sei se vai ficar gostoso, tá vendo? Ele não cresce muito, não. Aí agora eu vou partir um pedacinho. Ó, gente, ele fica bem pegajosozinho, viu? Ó. Ele fica parecendo um chicletinho, viu? Tá vendo? Deixar esfriar só um pouquinho, porque como acabou de sair do forno, não vou me queimar. E agora vamos ver, né, minha gente? O chá tá gostoso, viu? É um chazinho de camomila que eu gosto. E aqui, ó, deixa eu esfriar que tá um pouquinho quente. Não gostei não, minha gente. Não vou mentir pra vocês. Ele fica parecendo com pão de queijo, porém ele é, sei lá, meio chiclete. Vou deixar não receita pra vocês. Vou tirar só mais um pedacinho. Assim, não é ruim, sabe, gente? Mas também não é gostoso. Ó. Fica muito liguento, sabe? Estranho. É diferente do pão de queijo. Porém, fica com saborzinho, acho que por conta do queijo. Mas não faria não, mas. Possa ser que Laura e Rony gostem, mas eu não gostei não, não aprovei não, viu? Mas valeu a tentativa, né, minha gente? Nem sempre a gente acerta tudo, não é?
É isso, pessoal. Vou me despedindo de vocês por aqui com esse chazinho aqui, ó, maravilhoso, bem quentinho. Espero que vocês tenham gostado de me acompanhar aqui em mais um vídeo, viu? Um beijão, fiquem com Deus, sempre com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!